Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez vamos aqui de Nurse! E vamos aqui com essa build. Essa build é muito, mas muito legal. Essa build é incrivelmente legal de usar nela. Vocês vão ver o resultado dessa build, é muito bom, velho. Essa build consiste no Surge Hook Pain Resonance. Basicamente, 4 ganchos brancos são escolhidos, né, pelo mapa. E assim que eu engancho em algum desses ganchos, o gerador mais avançado vai regredir 15%. Como se eu estivesse chutando o gerador, mas eu vou estar enganchando. É muito, muito forte. É um dos meus perks mais fortes do jogo. Agitation, pra quando eu estiver carregando alguém no colo, eu conseguir correr bem mais rápido, eu fico bem mais rápido, então já pra conseguir chegar no gancho mais rápido ainda, ou perseguir alguém. Iron Grasp, pro Eagle do cara ser bem mais lento, tá? Então demora muito mais pra ele conseguir pular do colo, então a chance de eu enganchar aumenta muito. Eu posso ir num gancho muito longe que eu vou conseguir, é muito forte, velho. E temos aqui o Star Trek pra completar a build de vez. Assim que eu pego alguém no colo, todo mundo que tá no meu raio de terror vai ficar exposto, tá bom? Então é muito, muito bom. O cara fica 30 segundos exposto, velho. É forte demais esse perkzinho. Tem um cooldownzinho também, obviamente, né? Mas, mano do céu, dá pra derrubar os caras enquanto eu tô carregando alguém. Dá pra, logo depois que enganchar, já sai correndo atrás do cara. Então, essa build é muito forte. E vou aqui com esse combo de addons, que pra mim é o melhor. O blink vai mais longe e a recarga é mais rápida pra eu poder usar já o blink. Então, esse combo é insano. Então, o nosso intuito é esse, família. Vamos com a nossa nursezinha, a melhor killer do jogo com essa build. Depois vocês testam, né? Essa build é difícil de montar, porque tem que upar vários killers pra depois pegar nela e montar. Mas pra quem tem aí, mano, meu Deus do céu, testa que o bagulho é louco. Se você já não testou, né? Porque essa build é incrível, mano, na moral, velho. Eu sou o Souza Soul e bora pra partida. Ok, bora lá. Bora lá, velho, tá. Esse mapa aqui não é ruim pra mim, não é ruim pra essa build, pro que eu quero fazer, tá? Então, vamos fazer essa pemba dar certo, velho. Tentando escutar alguém em gerador, por enquanto nada. Já tem um ganchinho excelente, num spot excelente, já tô vendo outro gancho branco pra lá. Beleza, é bom a gente já ter essas informações. Tem um cara pra esse lado aqui, vamos dar um blinkzão pra ver. Ele pode ter... Opa, geradorzinho já foi começado aqui. Pessoal, já tentou, já vazou da minha visão aqui. Beleza. Se pá que ele tava aqui e correu pra lá, né? Ele pode estar naquele gerador também, vamos dar uma olhadinha. Não, nada, ninguém, rastro de ninguém. Caramba, velho, o pessoal tá. Opa, eu já vi ela voltando. Ela não sabe que eu tô voltando, eu acho. Salvininha. Toma, amiguinha. Perfeito, vambora, velho. Sabia, eu olhei de longe, eu falei, o cara vai ter voltado, mano. Ok, dei só um blinkzinho, vamos ver, acho que ela provavelmente vai reto, eu faria isso. Exatamente, velho. Dá um blinkzão pra cá. E aqui ela cai, lindo, vambora, família. Agora já vamos pegar, ó. Tem um cara que pro gerador pra lá, eu sei que tem gente pra aquele lado lá. Vamos pegar, vamos passar por aqui assim, ó, de bobeirinha. Tá por perto aqui, indo um pouquinho mais pra cá pra tentar ativar o Star Trek alguém, não sei se eu ativei, né. Mas ok. Já explode gente mais avançado que tem um cara aqui inclusive, velho, vambora. Salve, salve, miguinha. Beleza, vou dar um blinkzão pra cá, agora um pra cá. Ah, se tivesse passado dessa pedra aqui, teria sido nice, teria conseguido hit nela, mas ok, vai. Ela só provavelmente vai apertar W, só da minha visão, ok. E aqui ela toma, nice, ela não tava com Star Trek, só que ela tem Sprint Burst aparentemente, velho. Ela só voltou aqui e não tinha Dead High, não sei se ela tinha Sprint Burst, enfim, já consigo me derrubar ela aqui então. Já vamos... quitou. Entendi, quitou, velho. Beleza, amiguinho, os caras só quitam mesmo, quer nem saber. Toma, amiguinha. Ela vai curar, terminar de curar? Vai, beleza. Já quero a Mega aqui. Já derruba a Mega aqui, ela tentou bloquear, não conseguiu. Agora já vamos atrás dela aqui, já conseguiu um hitzão aqui nela. Nice demais, o pessoal vai quitar, velho. O pessoal vai ficar pita e vai quitar. Quer ver, ó, isso aqui também vai quitar, ó. Os caras já perceberam a build já. Já estão metendo o pezinho já. E a hatch ainda spawnou aqui, família. É isso, velho. Pessoal, não aguenta uma nursezinha dessa, cara. O pessoal quita mesmo, quer nem saber.
Muito bom, velho. GG, agora é só procurar a Jane, né? Opa, olha quem está ali. Salve, salve, amiguinha. Tudo bom, velho? Vamos só fazer a tizinha aqui com ela e GG, mano. É isso. Bora pra próxima, vai. Game merece, mano. Nossa, Nurse sem Shadowborn. É uma coisa triste, cara. É uma coisa muito triste, velho. Eu não sou ninguém sem Shadowborn, cara. Não tem jeito, velho. Vambora, vai. Vamos dar uma olhadinha pra cá, pra ver se tem gente pra cá. Tem realmente gente pra cá. Nossa, esse mapa aqui vai ser complicado, velho. Isso aqui não vai pro YouTube, não. Nossa, pior que eu vi o cara aqui. Ah, não. Agora o Beat denunciou que eu tô em live. Acabou, denunciou. Não! Meu Beat, que isso, cara? O cara acabou com o meu vídeo. Obrigado pelo meu Beat, meu lindo. Tamo junto, mano. Que isso, cara? Obrigado, velho, de coração. Tamo junto, meu lindo. O gente faz e acabou, família. Obrigado, viu, mano? De coração mesmo que grava. Valeu, meu lindo. Que isso, mano? Você é louco, velho. Nossa senhora. Acabou o vídeo. Acabou o vídeo, velho. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Já foi um gen, meu Deus. É, velho. Eu fui pro lado errado, não achei o cara lá. My God do céu. Nem vi pra onde o cara foi, velho. Bom, eu tô com uma build boa. Opa. Toma. Eu sem Shadowborn na Nurse, meu Deus do céu, cara. Parece um pateta jogando. Não tem jeito. Toma. Beleza, consegui mandar uma onzinha dela. Vambora. Vambora, vambora, eu confio. O que acabou com o vídeo? Tá de boa, tá de boa, pô. Tá de boa. Vambora, vambora. Vai dar certo essa pemba, ó. Agora eu peguei a mina aqui no colo. O pessoal que tava naquele gen tá com o Star Trek morrendo de medo. Eu não sei se naquele lá tá, provavelmente não. Inclusive esse gen aqui vai acabar já já. Porém, eu acabei de explodir ele, né, então. Por enquanto, se ela acabar, vai ser na minha cara. Não, não vai acabar. Perfeito, vambora. Vamos tentar derrubar ela o mais rápido possível. Ah. Ela jogou certinho, ela voltou as duas vezes. Achei que uma vez ela não ia voltar. Ela vai reto pra lá, exatamente, eu sabia disso. Nice, vambora. Ela jogou nice aqui, mas consegui me derrubar ela rápido. Bora aqui, bora, mano. Vou botar ela. Nossa, pior que os ganchos brancos estão tudo longe, velho. Não vai dar pra botar em gancho branco agora. Mas também o Star Trek não tá estacado, então tá suave. Vamos voltar lá, porque eu sei que eles vão estar lá avançando aquele gen, velho. Certeza. Olha lá. Chiquei. Toma. Sem Shadowborn parece que eu não fui nem pra frente, velho. Eu vou pular essa janela aqui, vou humilhar ela, velho. Aqui. Ah, qual é, mano? Eu ia acabar com essa mina, velho. Qual é, cara? Faz isso comigo não, meu irmão. Agora ela acabou comigo, velho. Meu Deus do céu, é um pesadelo lupar aqui, mano. É um pesadelo o looping ali, velho, com a Nurse. Meu Deus do céu. Olha a briga dos bichos. Tá tendo beat aí? Eu nem vi, velho. Você é louco, mano. Tá, não tinha ninguém aqui. Nossa, esse aqui é o mais avançado. What? Como esse é o mais avançado, velho? Ah, que o outro acabou, pode crer. 2k bichos do Nickzinho. Mano, o Nickzinho mandou mais de 1000 bits. Sério isso? Ou ele mandou mais 2000? Nem fudendo, ele mandou 2000 bits. Obrigado de coração por 2000 bits, Nickzinho. Você tá maluco, velho. Meu Deus do céu, mano. Que babicuinha é essa, velho? O cara falou russo, é? Meu Deus, mano. Obrigado de coração, viu, Nickzinho? É, tá com 3001 bits agora mesmo. Caralho, mano. A mina tá morta. Ah, não. Star Trek tá no cooldown ainda, droga. Ela ficou parada aqui. É, essa aqui não vai mais pro YouTube, não. Ou vai. Eu falei muito agora. Eu falei demais. Avulsamente, eu tenho que... Perdi o foco, mano. Vini, valeu de coração pelo Prime Zola. E Voluvel Melo, valeu pelo Prime Zola. Muito obrigado, seus lindos. Valeu de coração, mano. Você tá maluco, muito obrigado. Esse cara aqui tá no Star Trek, ó. Caiu. E outra correu pra lá. Caiu também. Meu Deus do céu, velho. Vambora, vambora. Star Trek God. Agora tem dois caras no chão.
Vou pegar essa mina, vou enganchar aqui no ganchinho branco. Ó, tá ali paradinha, você vira? Agachadinha ali. Explode de novo o gerador, mano. Ah, ela ficou aqui barada, ok. Esse é um pica, meu irmão. Estica. Adultas. Deu bom, deu bom. Não vai levantar lá nada, não. Ah. Que pica. Que pica, família. Ela ficou aqui mesmo? Aí tá me desmerecendo pra caralho, né? Aí tá me desmerecendo pra caralho. Não tem jeito, mano. Salve, Rodriguinho, tudo bom? Já é triste, já é contra nós, é muito forte, você tá maluco. Não tem jeito, meu irmão. Lau. Ah, ia esticar, mano. Toma! Você que joga gênero prefere em Kavanaugh ou Double Recharge? Mano, eu prefiro Kavanaugh, mas o Double Recharge é melhor, velho. Mas eu prefiro o Kavanaugh. Não sei nem se é assim que fala, mas deu pra entender. Mas, nossa, mano. Olha a efetividade desse perk, velho. É muito forte, mano. Toma, então. Se tivesse com o Star Trek. Toma! Ainda vou botar a live no Fugiu Gen, se pá. Nem ferrando, nem ferrando, nem ferrando. Toma! Meu Deus, deu tempo, velho. Não acredito, mano. Não creio que deu tempo, mano. Nem ferrando. Claudete é uma lenda. Agora eu vou explodir de novo o gerador porque eu vou botar aqui, mano. Meu Deus do céu, velho. Essa build aqui é insana demais. Tá maluco, velho. Explode de novo. A outra foi pro save lá. Toma, com Star Trekzada na boca dela. Caindo num hit só. Agora vamos enganchar aqui no ganchinho branco. Explodir de novo o gerador. E aqui é pretty much GG, né, velho? 3 gen up. Não tem o que fazer. Cê é louco, mano. Acho que eu posso postar no canal. A build deu certo demais aqui. Opa, esse corvo voou aqui por quê? Toma! Corvos não voam sozinhos. Tem que ter alguém perto, fiota. GG. Só que ela vai ter EDS, né? Acabou de ser do gancho. Não. GG. Ainda vou botar lá no gancho branco. Será que dá tempo? Dá, porque ela não tá dando um eagle. GG, mano. Como que ganha dessa porra, mano? Rushando o gen, velho. Dá pra ganhar. Mas tem lugar que não tem como você fugir dela, não, mano. GGzão. Ainda explodir de novo o gerador. Aí, foi nessa partida. Dá pra ir pro canal, dá pra ir pro canal. Foi legal, foi legal.